Oi, gente. Não. Oi, gente, tudo bem? Oi, gente. Hoje a gente vai gravar uma tag? É. Uma tag, como é que é o nome? Se eu fosse. Se eu fosse. A gente vai gravar pra vocês verem. É, tem algumas perguntas e daí a gente vai dizer... A gente vai escolher o que, que a gente ia ser dentro desse... A gente vai gravar, vocês vão entender melhor daí. É. Quer começar? Pode ser. Se eu fosse um mês. Eu acho que eu seria julho, por causa do meu aniversário. Eu acho que eu seria dezembro. É. Sei lá, no final do ano todo mundo se reúne, é Natal. Um dia da semana. Não vale sábado e domingo, é dia da semana. Terça? Acho que eu seria sexta. Será? Porque daí no outro dia é sábado. Um planeta. Terra. Só o que eu conheço. Terra. Não sei porquê, mas eu queria ser Marte. Ou o Sol também, né? Mas eu vou ficar com a Terra. Só um planeta? Não. Não. Continua. Uma bebida. Ice. Quê? Ice. Seria gelo? Eu seria uma Coca-Cola. Um animal. Eu seria uma gata. Nossa, sei, um cachorro, eu acho. Ai, não sei. Não sei. Um cachorro. Um objeto. Nossa. Acho que eu seria um celular. Um objeto. Nossa, eu não sei. Qualquer objeto assim que tu... Um travesseiro, sei lá eu. Todo mundo precisa pra descansar. É. Uma flor. Ah, essa eu tenho certeza do que eu vou ser, mas responde primeiro. Uma orquídea, eu acho. Eu seria uma girassol. É tão lindo. O girassol também é bonito. É um instrumento. Violão. Eu seria... Acho que um teclado. Um aplicativo. Não um jogo, um aplicativo assim que... Eu acho que eu seria o TikTok. Que incrível. Nossa! Instagram? YouTube? Um país. Eu seria o México. Jerusalém. Um sorvete. Um sabor de sorvete. Eu seria flocos. Certeza, certeza, certeza. Ah, agora fiquei na dúvida. Ou de chocolate ou aquele pudim, sabe? Tem um sorvete que é... O sabor é pudim. É pudim, não sei do que, não é? Ou é só pudim? Não me lembro. É muito gostoso. Eu quero pudim. É bem bom. Mas daí eu vou pegar o chocolate, porque tu encontra em qualquer lugar. Um famoso. Meu Deus, um famoso. Eu? Capaz, não sei. Um famoso. Eu seria uma menina que é do Nine United. Que é a Sabrina. Ela é perfeita. Um famoso. Pode ser de qualquer país. Até porque a minha era mexicana. Sei lá, um famoso. Mas não sei. Uma roupa. Valendo calçado. Ó, se fosse roupa, roupa pegaria uma calça jeans, eu acho. Eu seria uma blusa. Um
filme. Se eu fosse um filme. E agora me pegou. Ah, eu acho que eu seria. Não vale série, né? Dá pra ser, porque eu pegaria Grey's Anatomy. Ah, tá. Eu pegaria. É uma da Netflix também, que é Riverdale. Eu já ouvi falar nessa série. Tá, agora o último. Um teletransporte. Como assim? Um teletransporte. Um tipo um negócio que tu pode andar. Um transporte. É, eu falei errado, mas um transporte? Eu acho que eu seria. Um trem? Eu acho que eu seria bicicleta. Não, porque... mas os trem, aqueles trens, sabe? Não um trem sucateado, assim. Um trem, aqueles tipo trens urbe, aqueles trem bala, aquelas coisas. Um trem bala. Eu seria uma bicicleta, né? Porque eu estaria também ajudando no meio ambiente, né? Muito a camada de ozônio. Muito bem pensado. É, então é isso. Bem legal. Né? Não. Ai, gente, me dizem aí o que vocês acharam do desafio, se vocês já conheciam. Eu não conhecia, né? Eu também não. Mas achei bem legal. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, deixem nos comentários, tá bom? Um beijão, tá bom? Deixa alguma coisa? Seu like, se inscreva no canal, ative as notificações clicando no sininho e um super beijo. Tchau!